Quer deixar algum recado pessoal aí para alguma coisa, algum projeto que você tem aí, que você quer falar alguma coisa? Não. Não, eu só vou deixar, fazer algum comentário, só finalizando sobre essa nossa vida de músico profissional e dizer que não é para qualquer um para encarar esse profissionalmente, falando exclusivamente de tocar em orquestra. Isso é muito complicado, é muito árduo, os concursos estão cada vez mais difíceis, as vagas escassas, né? E a dedicação é total, absoluta. Não tem final de semana, não tem Dia das Mães, Dia dos Pais, final de ano, Natal, isso não existe, né? A gente tem que ficar o tempo inteiro focado, estudando, e engraçado que, assim, não tem férias. Você pode tirar um dia ou outro para você não estudar, não estar com o instrumento, mas você tem que estar sempre estudando, sempre se dedicando. Por quê? Também porque na música o tempo vai passando, e o que que acontece? Você vai adquirindo mais experiência, você vai pegando o nome, né? As pessoas vão conhecendo você, e com isso você tem mais responsabilidade e você tem que tocar cada vez melhor. Né? Cada vez melhor, você tem que, e para você tocar cada vez melhor com o decorrer da idade, Tá ficando mais vai difícil. ficando mais difícil, né? Manter, se Você tem manter que, lá, né? então, assim, quando você é jovem, está estudando todos os dias, aí 8, 12 horas por dia, as coisas vão indo bem, aí a vida vai passando, você casa, tem filhos, não sei o quê, vai acontecendo as coisas, você vai ficando mais velho, vai ficando mais ocupado, cada dia menos tempo de estudo, com mais responsabilidade, com mais nome, e tendo que tocar melhor, né? Então é muito difícil de você manter isso, você manter ao longo da sua vida tocando cada vez melhor, estudando cada vez menos, né? E ficando mais velho e tendo que arranjar tempo para se organizar. Então é difícil, é muito E complicado. pensar, né? Eu acho que uma coisa, complementando isso que você falou, quando você falou assim, cara, você quer passar em orquestra? Imprime os excertos dessa, daquela, faz um livrinho, né? Sim. E eu achei bem engraçado isso daí, que eu lembrei que eu fiz isso. Lá atrás, em 2010, 11, eu falei, cara, eu vou estudar, eu vou passar numa orquestra boa, vou começar a estudar e fiz isso. Entrei. Tinha os editais, eu fui entrando, baixando tudo, fiz um livro dessa grossura e comecei a fazer aula de excerto de orquestra. É isso aí. Marquei aula com o Pedro De Laroli, falei, Sim, tinha isso amizade aí. com ele na época, Sim. falei, você me ensina aqui os excertos, o que que a banca quer ouvir, o que que você me passa aqui, o que que é? E começamos a trabalhar isso. Mas aí o que você está falando agora seria, eu acho, pensa se você quer isso mesmo. Pensa em tudo, porque às vezes a gente começa a estudar violino e acha que só existe um músico de orquestra para você fazer. E aí eu achava que eu queria isso. Daí eu comecei a estudar e um dia me chamaram para fazer um cachê que o Pedro não foi, tava certo dele ir, e ele falou: "Ô Sander, vai lá para mim, por favor." E era em Rio Preto. E era uma semana, 10 dias assim, e você tinha dois ou três repertórios e tinha dois, três concertos. E aí você chegava ali numa segunda e na quinta-feira já era o primeiro concerto, na sexta o segundo, no domingo o outro. E aí, cara, ensaio de manhã, ensaio à tarde, ensaio à noite, nos dois primeiros dias, terça e quarta. Cara, quando eu me vi naquela situação, falei, cara, eu não quero isso pra mim, bicho. Ainda bem que eu percebi agora, eu não quero, não tô achando, não tô criticando. Não, Você tem essa sim. vida, mas se você gosta, eu não quero isso. Eu me dei conta que eu não queria. E o nego, um achando ruim, por que que esse cara tá sentado aqui? Eu quero sentar ali, porque o nego tá na frente, porque não sei o quê. E você toca onde? Você estudou com quem? Que não sei o quê. E aquele papo, eu falei, cara, eu não quero viver isso aqui, não, bicho. E a Tem. bunda quadrada de você ficar das 8 ao meio-dia ali, vai de tarde, você volta de novo e faz outro repertório. Falei, não, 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 parou. Eu não quero fazer isso, cara. Na época eu tava dando aula já e comecei, e eu gostava muito, e falei, cara, eu vou fazer isso aqui. Vou dar aula de violino, vou dar aula para Putz, base. é isso Eu vou aí. me especializar em criar bons, Bons alunos porque com não tem. não tem. A deficiência é É, enorme, esse mercado é exato, gigante. exatamente. E aqui eu vou me dar bem, vou ir melhor do que se eu ficar me matando aqui 6, 7 anos para depois ficar sentado e aí eu me dar conta que eu não quero isso, cara.
Que não é o que eu gosto. Exato. Tem outros nichos. Você vai dar aula para iniciantes, você vai dar aula para o Sim. pessoal intermediário, você vai montar um quarteto que você quer seguir a carreira acadêmica, vai dar aula numa Sim. universidade. Tem uma série de coisas. Você vai, Gravação. exato, vai Você vai ser um gravar. produtor de uma orquestra. Você pode ser Exatamente. Tem, produtor, exato, exato, né? E se todo mundo quiser ser o Davi Graton, o que vai. Não vai ter produtor, não Não vai vai ter ter nada, professor, não vai né? ter E não o tem cara que vaga também, grava. né? Não tem E vaga, não não tem tem orquestra, vaga. não tem orquestra. Exatamente, Eu exatamente. sempre falo que nós temos o MOSESP em São Paulo, cara, dá para fazer. Nós temos material humano aí com os brasileiros que temos aqui, dá para fazer mais umas quatro ou cinco, entendeu? Dá para fazer sem o menor problema, né? Orquestra Sinfônica do Teatro Municipal também, sabe? Podia ter outras, pelo amor de Deus, em cada cidade tem que ter, todas as cidades tem que ter, porque tem gente para tocar, né? E acho que quem está assistindo tem que pensar em buscar referências. É ou não é? Sim. Porque você fica naquilo que você tem aquela referencinha só. Exato. Né? Um exemplo, por exemplo, foi quando meu filho tinha uns 3 anos de idade, eu tinha uma empresa de casamento, tocar em casamento. E a gente tocava todo final de semana, sexta, sábado, domingo. E aí um dia, e ele chorava, ele tinha 3 aninhos, e papai, não vai, fica, não sei o quê. E eu deixava ele na minha sogra, minha mulher toca piano, ia junto e tal. E aí um dia eu pegando ele, lembro até o lugar que eu tava passando com o carro, assim, frente à Pepsi, que é um bar que tem aqui. E eu falei assim, ei, Gui, vamos ver se você começa, ele já tava estudando, já, desde os 3 anos. Eu falei, você vai estudar muito para você tocar na USESP. Então ele falou assim, eu não, papai, eu não quero tocar na USESP, eu quero tocar em casamento. Porque a referência dele era o pai dele tocando todo final de semana em casamento. Né? Então é isso, tem que buscar referência, cara. E aí você para pensar, quem é que quer ter todos os finais de semana ocupados ou tocando em casamento Exato. ou tocando Exato. numa É. orquestra? Não, Quem? no último dia do. Não sei se foi das mães ou dos pais, o quarteto aqui da Sinfônica que a gente tava ensaiando. No domingo. Isso aí. Ensaiando. É o dia que tá, né? É, e porque não batia a agenda da cantora com o baterista, com o que ia fazer um show popular, e não bate, não bate, não bate, não bate. Domingo, dia das mães, dia dos pais. É isso. Aí vai dar, porque ninguém marcou nada. Então, beleza, então vai ser esse. Isso aí. Né? Então, criem referências, busquem na internet. E esses vídeos aqui que eu tô fazendo, né? Eu não tô fazendo só com violinista. Fiz com o Wilson, trombonista da Sinfônica de Sim. Campinas, não sei se você conhece. O Conheço. Kayami Satomi do cello, né? Com a Shinobu, que é professora, não toca em orquestra. Não toca... Então, para isso, para que as pessoas assistam, vejam e falem, pô, esse cara faz isso, cara. Que legal, eu quero saber mais sobre isso daí. Deixa eu seguir ele lá no Instagram, deixa eu, né, trazer uma referência para esse pessoal. Davi, muito obrigado. Obrigado a Obrigado você, pela obrigado a sua você, paciência, pela querido. sua disponibilidade aí. Espero que Imagina. possamos depois marcar outras vezes Foi um aí. prazer, querido. Obrigado Obrigadão. mesmo.